Tem inimigos? Para de zoar com o cara, mata ele logo. Tô falando o cara mesmo. É. Jogou muito. Essa personagem é muito boa, velho. Caralho, você tá com 1.400 de dano, eu tava com 10 quando eu morri. Olha o cara aí, maluco. Lá vem, loucão. Tomou. O problema é que eles vão vir atrás. Nossa, morreu. Morreu. Que agonia do cara. Não, vai ser tão triste se morrer. Correndo, que agonia. Pega esse carrinho e some. Cara, os caras tão seguindo mesmo, velho. Não, morreu do nada. Morreu, mano. Não. Mas caralho, mano. Cara, isso é muito louco, velho. Essa foi insana, viu, velho? Não. Obrigado. Eu acho meio forçado esse personagem novo. Olha essa Deathbox voando, olha aqui. Muito bom, mano. Tá muito bom, mano. Granada? É isso aí, Tomate. Bora o caralho que eu tô fudido. Quer que eu ulto daqui? Botei aí, mano. Não sei se vai ter que dar. Sai daí, Tomate, porra! Ah, já levou. Foda, mano. De onde ela veio, eu não sei. Boa!